Fala, é o Bidu e vamos começar a mostrar um pouco do nosso trabalho, do que fazemos. Rafael Faria, nosso mestre ali, Léo. Galera, Léo! O Vitor. Também tá por aqui, tá andando lá no velocross. Renato. Denis ali. Daí, Denis. Bom? Bom. Já passamos aí ao Leandro. O tio Marcelo ali. Esconde isso daí. Olha a motoca do bicho aí, ó. Fica vendo, né? Ó, o Daniel aqui, rapaziada, também veio treinar. Tainá tá lá no velocross. Minha mãe colocou? Eu coloquei. E aí, rapaziada, dê um oi aí, pô, vida de piloto. Ó, a mãe que leva o piloto. Aí, ó. Essa é guerreira, hein? Essa é guerreira. Já, né? Tenho 50 anos, posso, caralho? Posso fazer o que eu quiser da minha vida? É, melhor você não fumar. Daí, Denis, dá um, uma acelerada na dois tempos aí. Seu famoso, ó, o Leandro ali também. Fala, bicho. Esse bicho é estiloso, cara. Não, esse ô, Denis, é foda. Por que você chegou às 10 horas da manhã de novo, né? Cara, esse bora, Renato, dar uma acelerada. Bora, bora. Vamos ver a molecada aqui treinando de novo. Fazendo um oval aqui. Vitor. O Henrique. E o Léo. Bora, Léo! Tênis de terra, oh, tristeza. Atropelar eu, Kiko. Mestre ali. Só nas explicações. Mm-hmm.
tá aqui com o mestre, um pouco. Fala aí, mestre. E aí, Beduzinho, né? Passa ele da cara, molecada aí. Tá bem seco, mas bem seco mesmo. E se chover um pouquinho à noite. De motocross. Leandro, acho que daqui a pouco entra pra treinar. E eu filmo você. Daniel tá entrando aqui também. Chegou agora há pouco. Acabadinha a pista. Tá bem seco mesmo, mas aqui é top demais, top, top demais essa pista. Aqui tem outro circuitinho de curva bem massa. Nossa, tô falando meio assim, tô com um pouco de dor de garganta, acordei hoje com dor de garganta. Tá todo o pessoal ali, tá a borda. Tá indo aqui. Ô, Dudu! Ei, Dudu! Quer ajuda aí, Léo? Daqui, vou te ajudar aqui. O que que está acontecendo? O que está acontecendo, Léo? Tá bravo. Está bravo.